gente, olha, equipes da Patrulha Rural da Força Tática do 4º Batalhão da Polícia Militar apreendeu na BR-316, no município de Picos, 2 tablets de pasta base de cocaína avaliados aí em mais de 200 mil reais. Em mais de 200 mil reais. Mais detalhes ele, Tony Silva. Espalha pra geral, Rafael. Põe na tela, vai. Diga aí, por que isso aconteceu? Em abordagem rotineira, policiais da Força Tática do 4º Batalhão da Polícia Militar do Piauí, que fica na região de Picos, distante cerca de 300 quilômetros ao sul da capital, conseguiram tirar de circulação uma quantidade significativa de material análogo à cocaína, que está avaliado em aproximadamente 200 mil reais. De acordo com as informações, os policiais estavam realizando operações quando visualizaram um veículo em atitude suspeita, fizeram a interceptação e na abordagem encontraram o material ilícito. Foi dado voz de prisão ao condutor e o que mais chamou a atenção dos policiais é porque a droga estava acondicionada em um local, foram encontradas fotos de um traficante internacional famoso. Agora, o caso está sendo investigado pela Polícia Civil da cidade de Picos, no Piauí.